Se ele pegar, ele termina. Vai pegar. Na mão da cabeça. Ó. E é o time. ありがとうございました。本当にありがとうございます。Vem ver meu handsome, handsome.Very good. Fucking cool. I like Brazil. Yeah. Foi do caralho, agradecer aí ao do Sol pelo convite. Foi um prazer tocar com o Japas, que foi influência desde o início da banda, o Fratello. E foi do caralho, vamos ver como é que vai ser agora o Japas aí. どうもおはにゃんこファコンデビッチのつよしです。とっても楽しみました。Bem bacana, não é muito minha praia, mas assim, vale pela experiência. Alguém roll doentio, viu? Os japoneses estão trazendo. Experiência única pro público de rock de Natal. E aí, boy? Ah, destruição total. Tá feliz? Muito legal que eu peguei o setlist pra mim. Really great, really great. Today was a tour final for our tour. Really great place, Natal. We are very happy, like cry.
Cara, os caras sempre falam pra mim que é demais aqui. Não tive a oportunidade de vir, como você falou, foi a primeira vez. Fiquei impressionado de não ser no centro, que é a parte antiga da cidade, né? Como você tava me falando. Com chuva, a galera veio curtir um barulhão dos infernos. Umas bandas do Japão, a gente. Caralho, emocionante demais, assim. Espero poder voltar mais vezes.結果は本当に素晴らしいバンドで、最後のファイナルショーですごいなんか気持ちが高揚してました。最高、ブラジル乾杯、ありがとうございます。 Turnê com esses caras é uma lição de vida, velho. Você viaja com uns bichos que de outro planeta, cara. O Japão, outros costumes, outras coisas. Eles ficam impressionados com o Brasil. Cara, é muito foda, velho, viajar com os caras.